Com as mudanças ocorridas pela pandemia, tanto econômicas como sociais, muitas pessoas desenvolveram ansiedade e estresse. Um dos distúrbios ligados a isso é o bruxismo, em que, segundo a OMS, 30% da população mundial sofre com esse mal. Entenda. O bruxismo é uma parafunção, é algo além da função, além do normal, né? O que é o normal dos dentes? Os dentes se tocarem durante a deglutição, durante a mastigação, durante a apreensão de alimento. E o bruxismo é um ato totalmente muscular, tanto é que essa parafunção é o apertamento, é a contração muscular totalmente involuntária. Tá? Isso pode acontecer à noite, pode acontecer durante o dia. E está totalmente atrelado a questões de ansiedade, de estresse, qualidade de sono. Tanto é que hoje a medicina do sono trabalha muito com isso, tentar controlar o bruxismo do paciente. E o que é que o dentista faz durante as crises de bruxismo? A maior preocupação nossa é proteger os dentes. Alguns pacientes hoje, nesse período de pandemia, a gente tem passado por uma busca de pacientes muito intensa, tentando controlar dentes quebrados, próteses fraturadas, dentes de próteses quebrados também, tudo em função dessa parafunção. Para essa psicóloga, o bruxismo está diretamente ligado às emoções. Esse é um ranger de dentes de forma totalmente inconsciente. Quando você já percebe, você já está com os sintomas, né? Os sintomas que vai para o teu corpo, que vem dor de cabeça, vem dor na coluna cervical, vem dor nos olhos, dor na face, sensação de ouvido tampado com aquele zumbido. Então, quando você já percebe, você já está altamente esgotado, né? Desgastado, fadigado. E por que acontece esse bruxismo diurno? Devido às nossas emoções, sentimentos reprimidos, ansiedade, frustrações, estresse, raiva. O cabeleireiro e maquiador Lânio Cruz desenvolveu o bruxismo nesse período de pandemia. Ele explicou como detectou. Ao acordar, sentia que minha boca estava sangrando e não sabia o que era. E no decorrer do dia, começava a arranhar os dentes e tentava entender o que era. Procurei a clínica do Dr. Adriano, na qual fui diagnosticado como bruxismo. Pelo estresse, pelos acontecimentos atuais e, infelizmente, fez com que eu voltasse novamente à clínica. Hoje estou em tratamento, estou conseguindo voltar a sorrir, que era uma coisa que eu gosto muito. Trabalho com clientes também, trabalho em salão e eu tenho que estar sempre sorridente. E venhamos, se sorrir com o dente quebrado, não convém para ninguém, né? Para a psicóloga é importante ter um equilíbrio e, se for o caso, procurar a ajuda de um especialista. Se aproximando do que te incomoda. Se algo te incomoda, aquele algo fala alguma coisa de você. Não é à toa que aquele algo te incomoda. Então, se aproxime do que te incomoda. Procure entender por que eu preciso estar atencionado o tempo todo, em alerta o tempo todo, extremamente ansioso. Então, tudo que é demais está havendo um desequilíbrio. Vamos buscar esse equilíbrio. Então, esse desequilíbrio, ele vai justamente sair em forma de sintoma no nosso corpo. Quando a nossa mente não dá conta, ela joga para o corpo. Amanda Vieira para o Minuto Assembleia.